A gente vai chegar no estádio e, tipo, pô, vai ser uma alegria ver por dentro, conhecer a história mais ainda do que a gente conhece. Aqui na fila para conhecer o pessoal da base que veio do Fogão e tá subindo para poder tentar fazer história aqui no Botafogo, realmente é impressionante. Ah, um evento maravilhoso, né, cara? Um evento que os jogadores da base, né, sentem o carinho da torcida, sentem a torcida próximo, né? Gratificante ter o trabalho reconhecido pela torcida do Botafogo. Isso nos estimula ainda mais a continuar trabalhando e ao entrar em campo, suar a camisa por bons objetivos, dá muita alegria para a torcida do Botafogo. Então, somos aqui os últimos da fila, não me arrependo de ter vindo, tiramos muita foto. Foi uma coisa bacana mesmo, muito bacana mesmo. Vocês estão de parabéns por esse evento aqui. Quem sabe repitam isso aqui muitas e muitas vezes. A torcida do Botafogo é fiel. Independente de perder ou ganhar, a gente está aqui, a gente é fiel.